Às vezes a gente reclama demais da vida. Reclama porque o café não tá bom, porque o ônibus atrasou, ou o dia começou errado. Mas já parou para pensar que tem gente que daria tudo para ter o que você tem? Às vezes o que você chama de problema pode ser o sonho de alguém. Tem gente que acorda e não sabe o que fazer, o que vai conseguir comer hoje. Tem mãe que deixa de comer para alimentar o filho. Tem pessoas que dariam tudo para ter um teto, uma cama, um prato de comida, uma roupa limpa. Então, antes de reclamar, respira fundo e agradece. Porque o simples já é uma bênção enorme. Básico, comida, roupa e um lugar para dormir, você já tem muito mais que milhares de pessoas. Seja mais grato pelo que você tem, pois a gratidão muda completamente a forma como a gente enxerga a vida. Ela transforma a escassez em abundância. E eu tenho certeza que você tem mais motivos para agradecer do que reclamar. E lembre-se, uma pessoa grata sempre vai ter bênçãos em sua vida. Já as ingratas vão amargar uma vida de vazio. Porque quem não reconhece o que tem, nunca vai ser feliz com o que conquista.